E aí galerinha, beleza? Camarando mais uma vez. E hoje eu vou ver mais um novo vídeo do canal dos 7 minutos. Lembrando que o link do vídeo original está embaixo na descrição. 7 minutos em 100 animes, um rap. 1, 2, 3. Olá internet, eu sou o Lucas ART. Eu sou o Gabriel Rodrigues. E nós somos os 7 minutos. Em novembro de 2016, a gente lançou 100 desenhos, um rap. Uma música que tem 100 referências a desenhos animados escondido na letra. E esse nosso rap recentemente bateu 2 milhões de views. Caraca! E uma forma de comemorar isso é fazendo essa parte 2, eu acho. Dessa vez, 100 animes, um rap. Vocês da Sétima Legião que acompanham a gente têm pedido isso há muito, muito tempo. E a gente da mesma forma que eu fiz no passado. Muito épica. Não, calma aí. E é por isso que a meta de hoje é 120 mil likes. Ó, mas já vou te avisar, viu? Essa música aqui tá muito mais difícil de adivinhar as referências do que 100 desenhos um rap. Por isso, a gente, o 7 Minutos, tá desafiando vocês, querido, a adivinhar 100 referências. Quem conseguir encontrar essas 100 referências, manda pra gente nos nossos Twitters. O meu é @ucasperto e o meu é @rodtube. São os dois primeiros links aqui na descrição do vídeo, então aproveita e segue a gente lá. Agora, fiquem com o rap. Vou fazer da mesma forma que eu fiz nos 100 desenhos um rap. Eu vou tentar contar enquanto eu estou escutando a música, tá? Se vocês vão ficar agoniados, me desculpa, mas eu vou fazer desse jeito. Lança outra drag, então vem com sete. Tá com o mesmo estilo. Não. Alma mágico no voo, anjo na batida. Sem jogo não há vida. A raiva escondida, mais escuro que preto é o sangue. Quem desvendaria? Abre seus portões, não tô de rato. Show falar apenas li de onde atires. Não com eles como arte, rima elétrica. 100% mágica, vem do ano passar. Gina cama, relatório do fim vou tirar. Mas justo não funcionará no fim, por mais reclamará. Minha vida é aventura, bizarra. Seu cálculo seis. Não curará. Vim do futuro com rima gigante, não capturará. Seu espaço com três armas. 7 8 9 Eu sei que eu perdi um bocado já. Também com 7. Até agora 9. Vou ficar fazendo isso aqui porque é mais fácil pra mim. Jogo as cartas na mesa, não quero só um pedaço, caçador de recompensa. 11, atrás de kill, psicoleta, 12, cesta, Lucas Astro do basquete, 13, cesta, 14, com códigos no caderno da morte. 15, é os parasitas tentarem não terem sorte. Me dão você só que me está mandando. 16, de fadas, 17, de mim, tem muito mais que 7 caldas. 18, 19. Não passa de hoje, de outra dimensão elevado. Como evangelho, nos operamos. 20, caça que tira 12, toca da onde 21, bonde, 22, né, real, 23. Bem-vindos, natos vivos. Controlo mentes na academia. Tira os demônios da mente, transita a pancada no ringue. Juiz apita, não. Justa questão alguma, sempre brilha leque. Tô buscando algo perfeito, eu consegui, eureka 7. 25 até agora. Eu acho que eu tô bem, porque eu não conheço tanto anime assim. Quero ver. Sem animes, um rap. Tentamos outra track. Então vem com sete. Quero ver quem conhece. Sem animes. Luta, calma, cowboy. Esse não é um jogo de palhaços. Dentro do tanque domina espaço. Flow de herói galáctico. Enxergo os fantasmas no passado. E isso é fato. Me lembro que eu vim aqui pra deixar um legado. Lucas livre, bate feito. Libra, trampa, mata, marco na fronteira. Volta a vida e provo que não tô aqui pra brincadeira. E aí, tá bom ou você quer mais? Tomei um susto. Não tava esperando essa quebrada. Quem conhece 100 animes um rap? Ele fez uma mini cara de passinho do Romano. Essa nova música dos 7 minutos. E aí, você conseguiu sacar 100 referências? Sétima Legião, deixa seu gostei aqui nesse vídeo, porque depois de muito tempo a gente fez um rap de anime. É, quase, né? É, não é bem.
vídeo aqui, mas... Pra gente queria agradecer vocês, Legionários da Sétima Legião. Vocês têm apoiado muito os 7 Minutos em todos os últimos lançamentos. A gente fica muito feliz, de verdade, manos. Muito obrigado, vocês são foda demais, véi. Ai, meu Deus, galera, foda. E se você também quer ser um Legionário da Sétima Legião e entrar pra essa família que somos nós e os nossos fãs, é só você se inscrever no nosso canal. Clica nesse botão vermelho aqui embaixo, escrito em inscrever-se, que além de ajudar muito a gente, ajuda muita gente. Galera, não se esqueça da promoção que a gente tá fazendo nos nossos Instagrams. Quando eu e o Gabriel chegarmos os dois a 100 mil seguidores no Instagram, a gente vai sortear aqui no canal, em live, 15 camisetas exclusivas dos 7 Minutos pra vocês, nossos inscritos. Autografadas. E você não pode ficar fora dessa, né, mano? Se você não ouviu a primeira música dessa série, é só você clicar nesse vídeo que tá aparecendo em algum lugar aqui da tela que você vai diretamente pra música. Aproveita e deixa seu gostei lá também, tá? Pum! É isso! E nós nos vemos no meu próximo vídeo. Tchau! Que susto! É, meu desempenho tá caindo. No primeiro react no 100 em desenhos um rap, eu acho que eu peguei 85. Na minha memória foi isso, não tenho certeza não. E eu também não vou atrás aqui do vídeo original pra ver quantas referências eu peguei não. Mas dessa vez, nesse vídeo aqui, eu fiquei com 27. Tipo, teve uns momentos automáticos que eu tava contando... Só que, tipo, meu cérebro sentia que era uma referência a algum anime. Mas eu tentava pensar pra tentar lembrar qual anime era. E eu não conseguia lembrar. Então eu voltava. Porque, tipo, eu tava tentando ser o mais honesto e o mais sincero possível na quantidade de referência que eu consegui pegar. Só que mesmo assim eu não consigo acreditar que eles colocaram 100 referências nesse rap não, mano. Lucas, Gabriel, por favor, se vocês estiverem me escutando, por favor, me mandem todas as 100 referências pra poder reconhecer, velho. Bom, galerinha, não se esqueça de curtir esse vídeo e compartilhar com seus amigos, beleza? Muito obrigado, meu resto, por ter visto esse vídeo até aqui. Thank you! E até o próximo vídeo. Ah, não esquece, tá? Eu quero saber de vocês também quantas referências vocês conseguiram pegar nesse rap.